Ah, mano, agora tem que ir pelo farol, velho. Não. Não, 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 não. Tem uma parada aqui. Fora do lugar usando uma alavanca. Beleza, eu não tenho uma alavanca. Eu vou ter que achar uma alavanca. Só que pelo visto, não é nem aqui que eu tenho que ir, né? Puta rolê que eu vou ter que dar. Tem que sair de novo. Olha só, olha isso, velho. O maluco tem umas perninhas de saracura, velho. Vambora, Batman! Uhul! Partiu, moleque! Hora de ir pro farol! Farol, aê, malandro! Lugar novo, hein? Último mapa que a gente tem. Alinhado e os caramba 4, beleza, você tá falando, velho? Eu não vou discordar de tu, velho. Ok, I got this. Ok. I can do it. Yeah. Tem uns malandrês ali do lado, ó. Follow me. Oh, cuidado aí, malandro. I'll kill you. I'll kill the crap out of you. Oh. Tomou, tomou. Tomou, filhão. Take it. Tô molindamente. Nossa, esse Batman, velho, tá. Tá bonito, ó. Tá pintoso, velho. Vamos dar uma analisada aqui nas paradas. Certo. Beleza. Eu descobri qual é que é a parada. A gente tem que atirar aqui, ó. De boinha, moleque. Tranquileza. Totalileza, maravilhosa. Vambora. Partiu. Ok, eu tenho que selecionar aqui. Ah, tá. Tá dando pra mim. Beleza, temos que ir lá pro farol. Vambora, moleque. Chapéus, ó, nós passando. Cheguemos. Vambora. Deixa eu ver se não tem nada por aqui, não. Does anyone else feel as stupid as I do? Deixa eu ver aqui, o maluco vai vir pra cá. Whoa! Deixa eu ver aqui. Oh, foi. Ó, na Yeah, I can surdina a play gente vai cool. No passar. problem. Pegamos. Já era, filhão. Vamos voltar aqui, ó. Vamos ver se não tem nada pra cá. A gente não conseguia, não podia ir, porque se o cara me visse, eu tava na roça, né? Você tá ligado. Beleza, vambora. Acho que é aqui, ó. Analisar aqui a parada. Beleza. Gancho. Vai. Puxa, Betts. Foi, Betts. Malandreza. Putz, grila. Foi. Deixa eu ver. Nada escondido por aqui. Não. Vambora. Abre aí, Batman. Fomo. Fomo. Tamo indo. Aqui, ó, de boa. Beleza. Tamo bem aqui. Agora, ó. What was that? It's him. Ô, sai. Vem. Tomou. Agora só falta do. Oh. Tomou no face, moleque. Beleza.
Liberou ali o decoder para nós. E tem coisa pra cá? Não. Vambora, Beth. Pô, Beth. Tá analisando. É criptografia. A gente consegue usar o nosso decryptor. Não é 9, é 9 e 6. Então, pera aí. 3, 9 e 6. Eita. Já descobrimos. Aqui, ó. Não foi difícil, foi rápido até. Vambora. Os parafusos que prendem a passarela no local estão corroídos ou enferrujados. Será que eu consigo jogar um? Not again! Keep an eye out! The bat! I won't hesitate! Ah, tá. Boa, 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 boa. Caiu, vambora, a gente sobe. Tô esquecendo nada aqui, só pra gente ver se não... Ó. Cai, filhão! Putz, adoro isso, velho. Deixa eu ver... Gel explosivo. Lá em cima. Lá em cima. Beleza. Não, pera aí. O que que tá aqui? Olha lá. Escotilha de acesso está desbloqueada. Ela pode ser facilmente forçada ao abrir com impacto adequado. Ah, tá. Era só um baterangue que a gente precisava dar no bichinho. Ih, cadê o maluco que tava aqui, velho? Tem aqui, ó. Outro. Beleza, ó. Só no baterangue. Da hora, matamos o maluco. Deixa eu ver se não tem nada aqui do outro lado, né? Vocês estão ligados que Batman é aquele negócio, né? Sempre tem alguma coisa dos lados, aqui, ali. Decriptografa parada, Batman. 85, beleza, 85, 850. Tranquilo. Ok, tamo de boa agora. Você vai pular, Batman? Nossa, velho. Caraca. Olha a estileira do Batmeira, velho. Puta, de volta pras celas. Deixa eu ver, o mapa foi atualizado, moleque. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ah, era onde eu tava tentando chegar. Agora eu cheguei. Olha só que legal. Vambora. Vixe. Eita, hurry up, fools. At this rate, I'll finish my entire sentence waiting for you. Find him. Authorized personnel only in this area. And you're definitely not authorized. Wrong, Batman. I've claimed this turf, and you're the one who's trespassing. With what's beyond this wall, I have everything I came to Blackgate to find. Then I'll show everyone who thought I was finished. Only the strong survive, like back in my arena. I intend to survive. Oh, if I let you. Sharpen up your act,
and handle this situation, or I'll take it out your pay. You really think you're a match for more men? You mess with the wrong cobblepot. Careful, he's a slick one, this one. Oh, that's the best you can do. Do it like a punch. Gotta be kidding me. He's real. Careful, he's a slick one, this one. Aí, beleza. Ok, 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 ok. Get him out of here. Ok, and don't okay, dig okay. up any of the gear. It's worth some money. You really think you're a match for more men? You mess with the wrong cobblepot. Oh, please! Just finish him off so I don't have to witness any more of this debacle! Okay. We got a name for lads like you where I come from! Pansies! Tomou, Gobblepot. Tomou, tomou, filhão. Sharpen up your act and handle this situation, or I'll take it out your pay. I found someone. This is no good. Where is he? Oh, please. Just finish him off so I don't have to witness any more of this debacle. Aí, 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 aí. Boa, moleque. We got a name for lads like you where I come from. Pansies! Já era. Já era, pinguim. Tomou, filhote. Tomou, filhote. I'm sure we can be reasonable about this, Batman. Tell me you're not going to try and bribe me, Penguin. I'm talking common sense. I mean, obviously, I'm one of the least dangerous blokes in here. I mean, look at me. I see someone who might not be a physical threat, but someone who is a master manipulator and schemer. Someone who's more than earned their place in this prison. Oh, you flatter me, Batman. But what reason could there be to cage a poor, flightless bird like myself? The best reason there is, Penguin. Keeping the people of Gotham safe from your criminal activities. We can cross off the Penguin, Catwoman. I'm clear to enter the Arkham Wing. Good boy. So who's next? Joker or Black Mask? Any reason you neglected to tell me he had military-grade Wayne Tech ordnance? That would have been helpful. Yeah, I bet it would have. Must have slipped my mind. Passagens secretas. Ok, deixa eu ver aqui. Acho que aqui a gente tem um lugar para poder ir, certo? Aqui, ó. Pelo mapa só. Puxar. Tecnologia Wayne, moleque. Chegamos. Já vamos abrir um, ó. Vou pegar o segredo daqui. Ok. Vamos voltar. E agora sim, a gente vai descer. Aqui, ó. Pinguim preso aqui, ó. Mil e uma maravilhas.
Nós vamos descer. É isso? É isso aí. E pegar a última criptografia que a gente precisa. Que é aquela que eu tava tentando a qualquer custo conseguir. Deixa eu ver. Ver se não tem nada aqui, né? Não, aqui é pra descer também, então. Não mudou muita coisa. Tá bom, estamos sem energia. Que maravilha. Porta. Ok, a porta tá trancada. Que maravilha, viu? Olá, ya. É, de volta a estaca zero. Subir, a gente tem que achar ali agora. Estamos descobrindo, né? Fazer o quê? É por aqui. Que eu tô ligado que tem que ser por aqui. Que a gente tem que ir. Deve ter alguma coisa... deve ser por aqui, cara. Não é possível. Tem que ter uma entrada aqui, cara. Over here! Over here! Caraca, Batman! Tomou, tomou, já era, filhote. Vamos lá, sobe, Batman. Deixa eu ver, tem secret aqui? Não. Então vamos indo, Batman. Estamos no lugar certo. Ali a gente já foi, eu não me lembro, galera. Vamos descobrir agora. Já fomos. Já pegamos já uma das... Ok, é aqui. Zoeira, zoeira. Aqui eu tenho essa parada. Tá. Será que dá? Dá pra explodir, velho! Ô, molecão, olha só. Agora sim, hein? Conseguimos, molandro. Molandro, molandro. Deixa eu ver se não tem nada aqui, né? Vai que a gente tem um surprise, motherfucker. Analisadinha, pá. Explosão controlada. Manda um exploit aí pra nós. Boa, Betts. Over here, over here. A gente caiu bem no banheiro, vocês estão ligados, né? O maluco sumiu. Desaparece do além. Essas coisas que a física não consegue explicar. Ua! Tome, moleque! Vamos dar uma abertura aqui. Vai lá, moleque! Foi! Vambora! Não tem nada aqui embaixo. Não. Beleza. Tem uma parada aqui, ó, que a gente consegue destruir. Só usar um gelzito. Sai do modo de... Aí. Ok. Who is doing it? Vem, filho. Vem, filho.
Vem, filho. Vem, filho, mais pra frente. Mais pra frente, puta merda, hein? Tu é foda. Então, vamos dar um golpe silencioso no malandro. Ó, shh, quietito. Deixa eu ver, tem coisa pra fazer aqui. Olha, tem umas paradas lá, velho. Como é que eu vou chegar lá? Some people in this outfit got serious rage issues. Everybody, get over here! Vem! Aí! Tomou, tomou, tomou! E as lives de Rocket League vão voltar, cara! Serião? É sério isso, cara? Não, eu tô perguntando porque assim, eu achei que era brincadeira, porque... Se você subir os comentários aí um pouco, você vai ver o Renan, esse é um brother da faculdade que me enche o saco porque você joga coisa aqui amanhã, mas... É, não dá pra ir aqui. Que parada é essa? Tem uma parada ali, uma parede rachada, sei lá que merda é aquela. Diga aí, cara, você quer mesmo live? Você quer mesmo? Ou sei lá, não sei. Deixa eu ver. E ali, ó. There he is. Oh. Tomou, filhão. Já era. Bom, galera, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado aí pela audiência de vocês. Não se esqueçam de avaliar o vídeo aqui embaixo, se possível comentar e compartilhar. Ah, não é inscrito? Então inscreva-se para não perder próximos vídeos dessa série, entre outras. Eu, galera, vou ficando por aqui. Tchau e até o próximo vídeo.